Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus, assim como vocês também devem estar. E se eu não tiver também vai ficar melhor agora, pois vocês vão conferir meu top 5 de perfumes para a primavera. Vocês andaram me pedindo e eu trouxe aqui, selecionei 5 perfumes que eu gosto muito de usar nessa época, nessa estação aí das flores, que a gente sente assim aquele clima mais romântico até, porque para mim flores lembra romance e tudo mais. Se você gosta dos meus vídeos, já deixa seu like, também não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, tá bom? Pra vocês não perder nenhum vídeo em primeira mão. E também ajuda muito aqui no canal, pra gente crescer mais e mais. Então, pessoal, eu vou começar com o meu primeiro perfume, que eu estou usando muito, muito mesmo. Não sei se é porque a gente entrou na primavera que eu tô usando cada vez mais esse perfume, mas como eu comentei no outro vídeo, o vídeo anterior, que eu tô usando bastante. Esse aqui chegou pra mim essa semana e ó como já tá. Eu tô pra fazer resenha pra vocês. Vai ainda ao ar essa semana, tá, pessoal? Essa semana que vem, né? Porque hoje. Então, esse aqui é o Very Resistible L'Eau en Rose, que ele tava em promoção na época Cosméticos. Foi lá onde eu comprei esse frasco aqui, o maior de 75 ml. Só que, pessoal, eu falei pra vocês, eu nem falei nada pra vocês porque acabou essa promoção e também não tem mais o perfume, esgotou, tá? Vocês vão encontrar só o de 30 ml. Mas vocês também encontram esse perfume fácil com a Sabrina da Marc Decanes, que ela tem bastante perfumes lá lacrados com preço maravilhoso. Eu vou deixar aqui embaixo o contato dela, tá? Ele é aquele floral maravilhoso. Ele não tem nada a ver com aquele, com as outras versões do Very Irresistible, que eu já tive algumas outras versões dele. Eu tive o tradicional, tive também o sensual, tive aquela versão, que foi comemorativa, sabe? Que era, tinha só flores na composição. Mas esse aqui deveria ser aquele que era de edição comemorativa, que só tinha flores na composição, porque eu só sinto flores nesse perfume, sabe? E ele não é tão doce como os outros. Ele é aquele perfume fresco, sabe? Você sente muito as rosas, aquelas rosas, como uma moça mencionou aqui nos comentários, que são rosas chiques, sabe? Aquelas rosas elegantes, sabe? Que você sente a composição assim bem feita do perfume mesmo. E esse é o primeiro aí, meu top number one aqui dos perfumes para a primavera. O próximo perfume é o Gucci, esse é o Gucci Bambu. Tá? Esse aqui é um perfume também que vai na mesma linha floral, mas só que esse aqui tem a saída mais cítrica, sabe? Você sente bem a bergamota na saída. É um perfume delicioso e eu ganhei ele de aniversário, igual eu falei pra vocês. Eu já fiz resenha dele também. Quem quiser conferir a resenha desse perfume maravilhoso, e vocês viram, né? Que eu não posso deixar de ficar sentindo essas maravilhas. Sempre eu tenho que tirar a tampinha e dar uma cheirada, porque perfume bom, a gente tem que ficar cheirando. Não tem jeito. Então tem que aplicar em mim pra mim ficar cheirando assim, exalando. Tá? Porque esse perfume aqui é maravilhoso também. E agora eu vou usar ele mais ainda, porque ele é mais fresquinho, mas também ao mesmo tempo ele é um pouco marcante, tá? Todos esses perfumes que eu tô mostrando pra vocês, que eu vou mostrar também, né? Que ainda falta alguns aqui, são a maioria assim, frescos, florais e um pouco marcante. Não que eles sejam exageradamente fortes, tá? Não são, não. São bem frescos, mas também não é aquele perfume que você aplicou e já sumiu, tá? Então as minhas escolhas são essas. Vocês sabem que eu prezo muito isso também no perfume, tá? Ele tem que ter um mínimo de fixação na pele, que senão aí já é colônia, né? Nem perfume. E que não é o caso desse próximo agora, que da Mahogany, tá? Que apesar de estar escrito aqui que é um. Cadê aqui? Que é um desodorante corporal, tá? Esse aqui ele pode ser considerado como eau de toilette mesmo, porque desodorante corporal não tem nada. Vocês sabem que perfumes nacionais, a maioria vem escrito assim, então deixa a gente meio confuso, né? Porque a gente não sabe às vezes se aquele perfume fixa bem ou se não fixa, porque não tem essas classificações igual os perfumes importados, né? É que perfume importado você já vê na caixinha se ele é um eau de parfum, se ele é parfum, se ele é um eau de toilette, ou se é um Léo de Cologne. Já esse daqui não, já os nacionais. Esse aqui, já os nacionais não. Você tem que adivinhar, você precisa testar na pele mesmo, sabe? Então você precisa conhecer um pouquinho da composição. Mas tem aqui o canal da Flávia Amor que vocês podem ficar por dentro aí dos perfumes que fixa bem nacionais ou não. Que também às vezes eu mostro aqui pra vocês, tá? Eu não mostro tantos nacionais porque eu acho, assim, na minha opinião, pessoal, né, que eu não gosto de perfumes nacionais, mas a maioria não fixa na minha pele. Então, os que fixam, eu falo bem aqui no canal e mostro pra vocês, como vocês já viram aí em algumas resenhas, tá? Então, esse aqui, pessoal, é o My Place, da Mahogany, que esse aqui eu recebi da Linda Marcia, como eu já falei pra vocês. E esse perfume, você sente ele mais fresco, mais floral, e ele tem um almíscar aqui que dá
aquela sensação de limpeza, sabe? Porque eu, quando eu quero usar um perfume fresco, para mim tem que ter um pouco de almíscar ali, porque traz aquela leveza, tá? Não aquele almíscar sujo, igual tem os perfumes mais fortes. Almíscar sujo quer dizer aquele almíscar assim, bem carregado, bem animálico. Não, já não é o caso desses perfumes aqui mais frescos. Que eu uso almíscares aqui são almíscar branco, sabe? Aqueles almíscar mais levinho que traz mesmo a sensação de limpeza, tá? E esse aqui também, ele tem a pegada chipre, tá? Apesar disso, ele vai muito aí na onda dos perfumes do Narciso Rodrigues. Então, é quem conhece essa onda aí de perfume Narciso Rodrigues, e quem não conhece, vai lá na Boticário, experimenta aquele perfume Elysée, acho que é assim que se fala, que vai nessa mesma linha, tá? Então esse aqui também vai nessa mesma linha, só que é um pouco mais fresco, tá bom? Então vai na Mahogany também, que ele sempre tem tester desse perfume lá. E ele compensa bem porque ele vem 100 ml e não é tão caro. Então esse aqui é o quarto perfume, é o terceiro ou quarto? Então esse é o terceiro perfume. Agora o quarto é esse lindo. O quarto. Agora, o quarto colocado aqui dos meus top 5 é o Flora Botânica da Balenciaga. Ah, vocês que me assistem, vocês sabem que eu gosto muito desse perfume e às vezes ele aparece e não aparece, tá? Eu tinha gravado anteriormente, assim, há um tempinho atrás, o meu top de perfumes de primavera-verão, né? Mas aqui lá tem o verão junto já. Agora aqui na primavera eu já acho que esse perfume se encaixa super bem. É porque, apesar de fresco, ele é bem forte esse perfume. Eu acho ele um perfume forte. Eu já li até nos comentários uma vez que uma moça passou mal usando esse perfume. É porque ele é daqueles que você acha que é fresco, borrifa muito na pele e daí você não aguenta ficar com ele. Tá, então o perfume também tem dessa. Às vezes você se engana achando que ele é fresquinho, mas não é, viu, pessoal? Manerem aí na borrifada desse bichinho, porque uma gotinha só aqui, ó, tá vendo? Quando eu passo aqui na pele, essa gotinha aqui já fica exalando, você acredita? Pois é. E tem resenha dele aqui no canal, tá? Inclusive nessa resenha eu toco até violão, tá? É aquele perfume herbal, pra quem gosta de ervas. É maravilhoso, tá? Esse perfume aqui. O quinto perfume que também eu vou gravar perfume. Vou gravar perfume, que também eu vou gravar resenha pra vocês também, que tem muitas pessoas me pedindo. É o Nina Ricci Rose Ecstasy. Esse sim é um Rose Ecstasy, tá, pessoal? Ele é daqueles perfumes que é floral e sensual ao mesmo tempo, com aquela pegada frutada, mas de frutas vermelhas, sabe? Eu sinto muita framboesa com a rosa. Mas eu tô pra fazer uma resenha mais detalhada desse lindo perfume, apesar desse frasco maravilhoso, gente. Eu tô amando esse perfume, eu tô experimentando ele. Mas, assim, eu tô tentando ver como que ele se comporta na pele, sentir como é que é mesmo. Essa fragrância, sabe, a composição dela perfeitamente bem para vocês saberem a minha opinião, né? Porque vocês sabem que opinião todo mundo tem a sua, mas aqui no meu vídeo eu tento o máximo possível trazer para vocês o desempenho do perfume, tanto na minha pele como também testando nas pessoas. Eu faço isso também, viu, pessoal? Então esse aqui é mais um que eu tô pra fazer resenha. É que inclusive eu adquiri esse perfume com a Marc Decante. Se vocês quiserem também perfumes lacrados, ela tem. Eu vou deixar o link aqui embaixo. Esse aqui é mais um que eu adquiri com ela, tá, pessoal? E maravilhoso, nossa, que gostoso, pessoal. Eu consigo sentir a baunilha desde quando eu coloco o borrifador no nariz. Incrível. Então eu fico por aqui com esse meu top 5 perfumes para a primavera. Espero que vocês gostem aí e também que sirva de dicas para vocês que querem perfumes mais frescos e florais ao mesmo tempo. E um grande beijo para todos e até os próximos vídeos. Bye bye!